Fala, fala, galerinha! E aí, pessoal? Eu sou o Norberto, esse é mais um Elefante Literário. E em comemoração ao mês do orgulho LGBTQ+, a gente veio fazer aqui a book tag do arco-íris. Essa é uma tag muito antiga, assim, muito antiga mesmo. É tipo uns 6 anos, né? É, mais ou menos. Tipo, o BookTube não existia, ela existia. Ok. E como a gente nunca fez essa tag, a gente resolveu que agora em junho, que é o mês do orgulho LGBTQ+, a gente trouxe ela pra cá, né? Pra fazer parte com todo esse clima de arco-íris. Lembrando que pra essa tag, o que vai contar é a lombada, né? Então, a primeira cor é o quê? Vermelho. A gente escolheu Interlúdio, este livro maravilhoso. Essa aqui é a versão, a primeira edição dele, né? Então, nós lemos essa, não temos conhecimento da nova, que foi reeditada e relançada. Ele conta uma história onde o casal protagonista é um casal gay. É uma história muito pesada, né? E muito longa. Muito pesada, muito longa. São 30 anos, mais ou menos, de história aqui dentro desse livrinho. Porque um deles vem de uma família de mormons, então o negócio é meio tenso, ali na década de 70, mais ou menos. E se passa no Brasil, inclusive, então é bem interessante. Tem um vídeo, assim, bem antigo, mas enfim, quem quiser... Assim, eu não queria que vissem não, mas quem quiser ver, pode ver. Mas é falando um pouquinho sobre essa história. É um livro que a gente super recomenda, tipo, tanto eu como o Norman, né? Porque, meu Deus do céu, 100% bom. Que livro. A segunda cor deste arco-íris é o laranja, e o livro que a gente trouxe pra representar aqui foi Para Cada Infinito, de Victor Almeida. Que a lombada, na verdade, tem uma parte laranja. Esse livro também tem um protagonismo de um casal gay e é muito fofinho. A gente não tem como contar tanta história porque é um livro super curto, na verdade é um conto, né? Mas basicamente são dois caras que se conhecem meio que visualmente, meio que não, eles se conhecem visualmente e se encontram e enfim, vai rolar uma história daí. Super rapidinho e também super recomendado. A terceira cor deste arco-íris é o amarelo e o livro que vai representar essa cor aqui é Eu Te Darei o Sol. A gente não sabe muito dessa história, na verdade ninguém nunca leu, mas pelo que eu li aqui, tem dois irmãos gêmeos, um menino e uma menina, que são inseparáveis, mas aí tem um acidente, acontece uma coisa e eles não se falam mais. Mas aí também, ao mesmo tempo, parece que eles estão apaixonados por pessoas que não foram feitas para eles. Vixe. Então tem a questão da representatividade aqui nesse livro, sim, as pessoas falam muito bem, só que a gente nunca leu, então tá aqui só pra figurar. Vale ressaltar ainda que esses livros que a gente escolheu pra essa tag não são livros, qualquer livro que a gente escolheu só pela cor, né? Todos esses livros ou tem um protagonismo, personagens gays, ou tem algum personagem gay, então a temática dessa semana vai ser essa. Quarta cor do arco-íris vai ser o verde e a gente trouxe Garoto Encontra Garoto, de David Levithan. Sinceramente, eu não lembro tanto da história, mas eu lembro que tem um menino. Ah, uma coisa que eu lembro é que essa realidade aqui é uma realidade que parece uma coisa muito distante, porque todo mundo muito com a cabeça aberta e tal. Só que seria o ideal, né? Sim. Mas assim, eu li o livro e fiquei tipo, caramba, seria massa se a sociedade fosse assim, com um show de bola, sabe? Tem umas coisas bem pra frente e tal, muito, muito massa. E aí, esse protagonista, ele faz alguma bosta e meio que decepciona o boy dele. E aí, a história é meio que ele tentando se desculpar e ele pega várias pessoas, assim, pra ajudar no plano dele, entendeu? Tipo um flash mob. Não lembro o que é que ele faz, mas enfim, ele pede ajuda de várias pessoas e é toda uma comoção pra ele tentar reconquistar o boy magia dele. É aquele estilo David Levithan, né? Um livro leve e tal. Eu lembro que algumas coisas me incomodaram na época, só que eu não lembro o que são, mas enfim, quem quiser ler é o nosso quarto livro. O quinto livro pra completar esse arco-íris é A Arte do Jogo, de Chad Harbeck. Esse livro aqui eu li faz um tempo, já falei dele algumas vezes aqui no canal, e ele vai se passar nesse clima de universidade, né, de faculdade, que é um clima muito legal em livros, em filmes e tudo mais. A gente tem aqui Henry Scrim Chandler, que acaba de chegar nessa faculdade e ele não tem nenhum amigo, mas acaba ficando ali próximo de Mike, que é o capitão do time, e Owen, que é o colega de quarto dele. Só que aí também tem Pella. Pella é filha do diretor da faculdade, o diretor Arthur Light, e todos eles têm umas histórias ali pela faculdade que vão acontecendo. É um livro que tem emoção, tem aventura, tem risos, a valer. Mas, o quê? Ações para você! Não perca! Essa turminha se encontrou e veja no que deu. Então esse livro vai ter também uma representatividade LGBTQ+. Na verdade, fiquei surpreso quando vi, porque eu tava lendo a história, não me preparou pra isso. E no final das contas foi muito bom. O penúltimo livro que a gente vai apresentar aqui é A Festa de Delirium, que tem alguma coisa a ver com o universo de Sandman. Tem aqui Sandman, apresenta A Festa de Delirium. Esse livro aqui eu nunca li, mas já fiquei sabendo que Delirium é esse personagem aqui. Ele é onissexual e tem alguma coisa a ver, tipo assim, a pessoa que se encontra com ele, ele vai se transformar na coisa que a pessoa gosta, ou na pessoa, ou no sexo, não sei. É uma coisa bem louca e bem diferente. Diferente. Show de bola. Uma diversidade. Nada definido. Sem rótulos. A última
última cor da tag é o rosa e a gente trouxe pra representar aqui a HQ Saga, que eu também não li particularmente, mas a gente também... Esse aqui é o volume 2, né? Mas ao longo da série a gente também vai encontrar representatividade. E a gente queria aqui só deixar, né, essa mensagem nesse final desse vídeo. Porque, gente, representatividade é importante, entendeu? É tudo! Todos esses livros têm uma história que tem alguma representatividade ali. E uma coisa curiosa, né, que a gente percebeu escolhendo esses livros é que a gente tem poucas opções ainda. A gente poderia comprar um pouquinho mais? Poderia, mas são livros, né, temáticas que a gente procura ler e entender, mas que ainda são muito pouco explorados, né? As pessoas estão se atentando agora pra isso e a gente tá engatinhando ainda. Em relação ao todo, ainda é muito pouco. Então, olha lá, esse aqui é o nosso arco-íris. Ficou bonitinho, ó. Então, se você viu esse vídeo até aqui, deixa o seu like, escreve aqui nos comentários um livro que você indica pra gente, assim, que poderia entrar nesse arco-íris aqui, um que seja bem colorido, bem bonito, bem chamativo. Não esquece de se inscrever no canal se ainda não for inscrito, compartilhar esse vídeo com seus amigos e ficar ligado em tudo que tá rolando por aqui. Valeu! Valeu! Em junho, o mês de orgulho é... Meu Deus, que ódio! Em junho, o orgulho do... Cancela aqui o canal. Em julho, o mês do orgulho é... Junho. E em... Agora já perdeu todo o clima do que eu tava dizendo. Vamos só continuar.